Black de CB1000R no dia do lançamento para imprensa, super exclusivo para mostrar tudo para vocês, as duas versões. Vou mostrar a versão Black Edition e também vou mostrar a outra versão, as diferenças entre uma outra, quem é mais, enfim, se liga aí. Eu tô aqui do lançamento da CB1000R, que no dia de lançamento para imprensa especializada. Em primeira mão vou mostrar aqui o que mudou na CB e mais. Vou mostrar aqui a versão Black Edition. Bom, todo mundo sabe do conceito da CB1000R, com esse design bem minimalista, é super atraente. Na verdade, assim, todo lugar que você vai, que você para com essa moto, é aquela moto que chama atenção, as pessoas perguntam. Ela é uma Naked Street Fighter, né? Ela tem esse visual aí com a mecânica mais aparente e ela é meio clássica, né? O visual clássico e moderno ao mesmo tempo. Eu já vou falar para vocês o que tem a mais aqui na versão Black, o que tem a mais em relação à versão CB1000R. São duas versões, né? CB1000R e a CB1000R Black Edition. Bom, a versão Black conta com alguns acessórios, o visor frontal, protetor de radiador e slider de guidão. O diferencial que já falei aqui, a cor dela, toda black, com todos os detalhes em preto. Conta também já com um monoposto, que eu acho que fica mais bonita, né? Ou então, vai levar garupa, simplesmente você tira. A versão Black conta com kickshifter, tanto para subir quanto para descer, com 3 níveis, né? O que são esses níveis? É a intensidade de troca de marcha, suave, média ou mais forte. Aí você ajusta da forma que você achar melhor. O farol também é novo com esse desenho aqui, que lembra uma ferradura. Continua Full LED na dianteira e também na traseira. Galera, chassi e balança exatamente igual à versão anterior. A aerodinâmica e o conforto muito bem pensado, tudo para que o calor não vá para as pernas do piloto. O motor também continuou o mesmo, mas ganhou um pouquinho mais de potência aí por causa do sistema de catalisador. E mais, também o repameamento de injeção fez também com que subisse um pouquinho mais aí a potência. Mas acho que é legal lembrar que ele continua com o mesmo motor, a mesma base do motor da Fireblade ano 2012, com 142,8 cavalos. O sistema de arrefecimento continuou o mesmo. Em relação à suspensão, Chromodark, aqui na versão Black. Claro, continua sendo Showa e a suspensão com funções separadas. Suspensão traseira também continua a mesma, com 131 milímetros, a mesma da versão anterior. Freio dianteiro e freio traseiro também continua igual a versão do ano de 2021, né, que é a versão anterior. E a traseira com 2 pistões, que não é muito comum nas motos. As rodas agora com mais raio, né, que ajuda muito no conforto, diminui o efeito giroscópico, principalmente na curva. Pneus também conta com um novo desenho. Painel agora TFT colorido com 4 opções de visualização. E tem uma opção aqui que você coloca no automático, então assim, ele vai ler sozinho. Você tá num lugar muito claro, então ele vai dar um contraste maior na tela, enfim. Isso é muito bacana também. São 4 modos de pilotagem: o modo chuva, o user, que é onde você pode desligar o controle de tração, modo Sport e modo Standard. E galera, o que você pode acessar aqui no painel? Bom, música, né? Teu acesso à sua playlist. Tem agora a navegação. Você pode enviar mensagem, receber mensagem. Previsão do tempo. Você está em Datuba e você quer voltar para São Paulo, você quer ver como está a previsão em São Paulo. Então, tudo por comando de voz, tudo pensando na segurança. Você fala a mensagem que você quer enviar. Então,
ele já envia, recebe as mensagens, você escuta a mensagem que a pessoa te mandou, nada para você ter acesso, para não ficar mexendo no painel enquanto pilota, enfim. Embora eu prefiro muito mais parar a moto na hora que você está no posto de gasolina para ver se recebeu mensagem, mudar a navegação, mas para o seu conforto você pode utilizar sim por comando de voz. Eles pensam muito na segurança e isso é muito bacana. Aí para conectar o seu celular, você precisa baixar um aplicativo da Honda, aí você vai ter todas as opções conectadas aí ao seu telefone e o painel. A Honda vai disponibilizar um capacete também, vai estar vendo aí um capacete já com esse sistema de áudio e microfone. Então, lembrando vocês, são duas versões, a versão Black e a CB1000R com duas cores, que será prata e vermelha, as duas metalizadas. E vamos falar de preço, CB1000R, R$ 69.000. E essa versão aqui que eu mostrei para vocês, a Black Edition, com 76.750. Inscritos no canal, se inscreva, porque chega tudo muito mais rápido, chega tudo mais acelerado aqui no canal, que eu acabo testando, avaliando, tendo acesso às motos antes mesmo de chegar nas concessionárias. Então se inscreva, porque aqui ó, é tudo notícia acelerada. Até a próxima!